circuito mostra execução na rua Professora Priscila Ferreira, no bairro dos Coelhos, área central do Recife. Vai vendo. Nas imagens dá para ver funcionários de uma pizzaria que trabalham tranquilamente. Até então, ó, era o que estava acontecendo. Mas depois aparece este homem aí, retira a arma da cintura e dispara várias vezes contra a vítima, que trabalhava como entregador e tinha acabado de chegar para pegar um pedido. Repare, gente, o desespero dos funcionários do estabelecimento que se escondem debaixo das prateleiras perto do forno ali, ó. Desespero ainda maior, presta atenção agora, é dessa criança que está sentada aí na cadeira, que assiste a tudo assustada até conseguir deixar o local. O crime aconteceu no último domingo, mas só hoje a nossa equipe do Balanço Geral Manhã teve acesso às imagens. A vítima foi identificada como Luiz Thierry Pereira de Santana. Olha isso, presta atenção bem nessa imagem, com áudio. O pessoal estava trabalhando, põe antes um pouquinho, né, um pouco antes, o pessoal trabalhando tranquilamente, olha lá. O entregador tinha acabado de chegar, deixou a bag dele em cima. Ele está aqui, ó. Vem comigo, Daniel. Está aqui no canto do vídeo, vamos lá. Vamos lá, tá aqui, ó. O entregador tá aqui, com o celular na mão, tinha deixado a bag aqui em cima. Ó, a caixa térmica dele aqui, ó. Ele tá aqui esperando, ó, aqui. Isso, Cat, valeu. Deixa em slow. De repente, ó, a mulher tá aqui, o pessoal conversando, opa, o seu pedido. O cara vai aparecer aqui no vídeo, vem comigo, aqui, ó. Pode soltar devagarzinho, Cat. Vamos lá, ó lá. A criança tá sentada aqui, ó. A criança tá sentada, vai vendo. Ele chega, tira a arma da cintura aqui, ó. E já começa a disparar contra o entregador. Por que que ele fez isso? Qual a motivação que a polícia vai querer descobrir, lógico? Ele começa a disparar, são 5 tiros e mata o rapaz. Olha lá, é o momento que ele tem deixado. A mulher largou a bag aqui em cima. Todo mundo correu para se esconder aqui nas prateleiras perto do forno. E aí, meu amigo, nada de pizza nessa noite mais.